Olá, crianças, tudo bem? A tia Lê voltou. Hoje nós vamos falar sobre os sons dos animais. Tem cada som engraçado. Quero ver se vocês vão acertar. Vamos fazer aquela brincadeira de adivinhar? Então vamos lá. Com os ouvidos atentos, a nossa brincadeira vai começar. Você tem que me dizer que som é esse? Que animal é esse? Que animal é esse? Muito bem, é um cachorro. E agora, que animal é esse? É um leão, que legal. Preste atenção, que animal é esse? É um gatinho. E agora, que animal é esse? É um galo. Muito bem. Que animal é esse? É um cavalo. Vamos prestar atenção no próximo? Que animal é esse? Um macaco. Que legal. E agora? Que animal é esse? É uma vaca. E agora? Um elefante. Que animal é esse agora? É uma arara. Que linda. Que animal é esse? É um pato. Muito bem. E agora, que animal é esse? Um porco. Que animal é esse? Um passarinho. Muito bem, que legal. Parabéns para vocês que acertaram. Voltamos no próximo vídeo com mais sons para vocês. Um beijo, tchau.